Seja bem-vindo, seja bem-vinda. Hoje nós vamos falar sobre um tema muito forte, que é vai que dá. Talvez você esteja precisando exatamente disso hoje. De uma palavra que te dê motivos para agir, que é a motivação. Então já se inscreve aqui embaixo se você não está inscrito no canal. Já manda esse vídeo, pega o link, manda nos grupos do WhatsApp. Marca pelo menos aí 3, 4 pessoas que você quer ver prosperar, porque eu tenho certeza que hoje vai mexer com você. Vamos para a mensagem? Hoje tá já chegando no final de novembro, tá assim, ó, nos finalmente, e você diz assim: meu Deus, eu queria uma motivação nova, eu queria uma energia nova, eu tenho tentado e as coisas parecem que não vão, e eu quero te dar os motivos para agir, eu quero hoje te dar motivos para entrar em ação. E uma das coisas que eu tenho que dizer para ti é que vai que dá. Todas as vezes que você coloca o pé, Deus dá o chão, já falei isso para vocês. E o que eu queria te dizer com muita força é que você precisa ir, você precisa arriscar. E você vai errar, você vai falhar. Só que é nesse ir, é nesses ajustes que você vai fazendo o trem funcionar, você vai fazendo o carro pegar, você vai fazendo o avião voar. É quando você começa. Então, o que eu queria que você fizesse hoje é começar. Começa do jeito que tá, com as ferramentas que tendo, começa do jeito que dá, começa do jeito que dá para fazer, fala o que dá para falar, aconteça do jeito que dá para acontecer. Às vezes a gente fica esperando o momento perfeito, a hora perfeita, tudo perfeito, e o que que acontece? A perfeição, ela não existe. E a gente vai procrastinando, deixando para depois, deixando para depois, deixando para depois. Eu tenho até um curso sobre procrastinação, que eu ensino ferramentas sobre isso, mas não é o caso. O que eu quero te passar é que não deixa para depois o que você tem que fazer hoje. Por quê? Porque a gente fica sempre voltado muito para o passado ou para o futuro. Só que o único momento que existe é o hoje, é o agora. Não existe outro momento, não há outra oportunidade, não existe outra forma de você prosperar se não for no hoje. Então é agora, nesse exato momento, que você tem que começar. Então começa. Porque se formos arrumar desculpas, a gente vai ter inúmeras, porque quem não tem resultado tem desculpa, quem não tem resultado tem justificativa. Quem não dá frutos arruma culpados. E eu quero que você pare de uma vez por todas de culpar pai, mãe, vizinho, amigo, chefe, governo, crise, passado, infância, e comece a ter uma autorresponsabilidade. Diz assim: olha, tá assim porque eu deixei ficar assim, porque você só tem aquilo que você merece, você só tem aquilo que você tolera. Então, se hoje você não tá num relacionamento bom, é porque você tolerou. Se hoje você não tá no emprego bom, é porque você tolerou. Se hoje você não tem o dinheiro na conta que você desejaria, você tolerou. Se hoje você não tem os amigos que você sonharia em ter, porque você tolerou, você só tem aquilo que você tolera. A partir do momento que você diz assim: chegou, dei um basta. A partir de agora, eu dei a minha carta de alforria e eu vou começar um tempo novo. Aquele eu do passado, escravo, que fazia as coisas erradas, que tolerava coisas erradas, que era bonzinho com todo mundo e tal, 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 morreu. Agora eu ressuscitei, agora eu ressurgi, eu renasci no corpo de Cristo e eu vou fazer nova todas as coisas. Porque assim, a palavra de Deus diz: quando você nasce para Cristo, você traz nova todas as coisas, e aquilo que era passado ficou para trás. Não é para você ficar olhando, senão você vira uma estátua de sal que nem a esposa de Ló. E a nossa intenção aqui é não fazer você virar estátua de sal, é você sair, ressurgir das cinzas, aquele vale de ossos secos, virar exatamente força, unção. E quando que eu começo a fazer isso, Andresa? Agora, nesse exato momento. Não existe outra forma, não existe outra maneira de você prosperar se não for nesse tempo presente, se não for nesse momento de nesse exato instante. Porque às vezes a gente fica dizendo assim: ah, eu vou ser feliz amanhã, ou eu vou fazer as coisas acontecerem quando eu começar a ter uma reserva na conta, ou quando isso acontecer, ou quando eu mudar, ou quando eu sair desse emprego. Nananana. Parou, tira os sis, tira o quando e faz no hoje, faz no agora. Vai errar, é isso que eu quero que você entenda, que você compreenda, que você eleve seu mindset. Você vai errar, você vai falhar, vai dar tudo errado até começar a dar tudo certo. Só que daí você faz uma vez, erra, duas vezes, três, sei lá quantas, porque olha só, a matemática, ela não é perfeita para mim, para você. Cada um tem um tempo, cada um tem um momento. Pode ser que o teu vizinho comece depois de você e consiga aquilo que você quer antes de você.
Pode ser que você demore uma eternidade, a gente não sabe. O que você tem que fazer é fazer. Até porque, muitas das vezes, uma pessoa que tem muito menos capacidade que você consegue prosperar antes que você, ter resultado antes de você. Por quê? Porque essa pessoa tem outros atributos, como, muitas das vezes, humildade, uma inteligência emocional superior, vai mesmo com medo, faz mesmo sem estar perfeito, se relaciona, abre a boca, solta a voz. E às vezes você fica ali quietinho, quietinha, não fala muito, tem medo de ousar, medo de arriscar, medo de dar errado, medo de julgarem, medo, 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 medo. Então eu te pergunto, quem é hoje o teu conselheiro? Se o teu conselheiro for o medo, você possivelmente não vai alcançar a prosperidade, porque o medo aprisiona, o medo ele faz você não ousar, o medo faz você ficar estagnado. O medo é importante, Andresa, é para te proteger, para te preparar, mas o medo não pode ser o teu conselheiro. Teu conselheiro tem que ser o quê? O Espírito Santo. Por quê? Porque ele que guia, ele que orienta, ele que diz vai, arrisca, faz. Eu tô contigo, eu não te largo, eu que dou justiça. A justiça não é dos homens, a justiça é de Deus. Então fica tranquilo, quem justifica você é o Senhor. Então se fizer alguma coisa, se falarem, não liga, continua, vai em frente, porque vai dar certo se você acreditar, se você começar, se você perseverar, se você não desistir, se você fizer o que precisar ser feito. Então essa palavra que eu quero deixar para ti hoje, para te encorajar, é você encontrar motivos para agir, você encontrar motivos para fazer. E o maior motivo é hoje. Você, quando acordar de manhã cedo, abrir os olhinhos assim, você tem que agradecer, mas agradecer muito por essa vida. Sabe por quê? Porque muitas pessoas, milhares de pessoas, não tiveram oportunidade de acordar. E se você acordou, é porque Deus está te dizendo, você está aqui porque tem coisa para você fazer. Você está aqui no planeta Terra porque tem algo que só você pode fazer, imagine. Então você tem que acordar agradecendo. Senhor, obrigada por ter me dado essa oportunidade de mais um dia, porque eu sei que tem coisa que só eu vou fazer, que eu tenho que fazer. E você entrar nessa oportunidade de gratidão, você se dá essa segunda chance de olhar a vida diferente, de olhar as pessoas de uma forma diferente, de olhar tudo que te acontece. Olha, gente, tudo que pra mim me acontece, eu digo assim, é Deus, tudo, tudo, tudo. Qualquer coisa que acontece, eu digo a Deus. Olha uma pessoa nova que eu conheço, uma porta que se fez. Porque você percebe, eu tava conversando isso ontem com um amigo meu, que tem portas que por mais que você tente abrir, Deus fecha e não tem jeito. Tem pessoas que você tenta se conectar, mas parece que não vai. Se Deus não quiser aquela conexão, às vezes aquela pessoa é até boa, mas não é pra ti. Não é o momento de vocês se conectarem, de vocês estarem juntos. Eu não sei o motivo, nem me pergunte, porque nós aqui não saberemos muitas respostas, muitas coisas nós não saberemos, mas respeita. Se você tentou, se você deu o seu melhor e se aquilo não aconteceu, para de ficar focado naquela porta que está fechada e vai para o teu propósito, vai para a tua missão. Eu sempre digo, quando a gente tem uma missão, a gente tem um sonho, a gente não pode olhar para a direita, a gente não pode olhar para a esquerda, a gente tem que olhar para frente, a gente tem que olhar para o alvo, a gente tem que olhar para Deus, a gente tem que olhar para quem prometeu. Se te criticarem, você diz assim, vai reclamar com quem me chamou. Se te julgarem, diz, vai falar com quem me prometeu. Se quiserem te sabotar, se o inferno se levantar contra você, você diz assim, vai se levantar contra quem colocou a palavra na minha vida. Não tenha medo, não temas. Vá em frente, segue adiante. As coisas não são fáceis, as coisas não acontecem de uma hora para outra. As coisas elas precisam de um tempo, de um processo. Enquanto você não internalizar isso, enquanto você não tiver calma, enquanto você não tiver tranquilidade, as coisas literalmente não vão acontecer. Porque tudo na vida leva um tempo, tudo na vida acontece a partir de passos e movimentos que você dá. Então hoje, essa mensagem é para ti, para te encorajar, para te motivar e para fazer você olhar essa vida do jeito certo. E o jeito certo é você agradecendo muito esse dia e a oportunidade que Deus te dá de você ouvir essa mensagem, saber que é para ti e que Deus tem planos para a tua vida. Somente se você crê, escreva aqui com muita fé embaixo nos comentários, eu creio. Manda esse vídeo para o máximo de pessoas que você puder, se inscreve no canal se não está inscrito, porque a gente aqui tem programa de entrevista, eu tenho os livros todo santo dia, tô nem aí, tem cursos, tem muita coisa para você evoluir, para você ir para um outro nível, para você sair desse lugar, muitas das vezes, de medo, de insegurança, que não é o lugar que Deus desenhou para ti. Então é isso, amo você, simples assim, Jesus te abençoe, que você tenha uma excelente noite
e que você possa alcançar tudo aquilo que você sonha e que feche esse mês de novembro com chave de ouro. Beijo!